Não, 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 não. Tem outro, mira, tem outro. Nossa, cagou. Que pano. Deixa eu ir pra cá que dá pra você me salvar. Reviveu aqui, reviveu aqui. Corre, reviveu. Caveira! Me ajuda, chão, rápido, rápido. Dá cover, Slay. Deus do céu, meu Deus, né? Que é isso, velho? Que foi, meu filho? Que foi, meu filho? Que batata! Tá revolve. Boa, pegou. Aonde que eu tomei? Passa calma. Vai ver o cara, tá atrás do. Aí, ó, literalmente. Ah, eu não medo esse cara, não. Nice strafe, man, nice strafe. User located, disabled. Desgraçado, vou desativar. Ah, desativa com o dedão do pé. Vai desativar com o dedão do pé? Demorou. Desativa com o dedão do pé, vai. Vai logo. Vai logo. Vai logo. Ah, a historinha da nome tinha mó barulhinho da hora, esse foi com barulhinho em bosta, estoura normal. Ela tinha um barulhinho pum, pum, agora vem. Tá, uma bosta. Parece um silenciador. É. Vai chamar o Patrick de Fimos Play. Nice Fimos Play. Silenciador bacana. Patrick, o que você me dá, velho? Mas então, tem que tirar o silenciador. Olha isso! Olha isso! Eu ia ganhar porque ia soltar o fuzil nele. E me matar junto. É, mas isso aí. Olha isso, mano. Eu olhei pra trás ainda, velho. Falei, ah, não vou parar não, vou pegar aquilo. Que menino sujo, velho. Nossa, eu morri se ia escutar até amanhã. Eu morri, o cara já tava no meu. Os dedos do Hulk parecem o dedo do Pedro, velho. Tudo sangrando. Olha isso aqui, velho. Já viu? Tudo sangrando, velho. Meu dedo não sangra faz. Mordido. Imagina se tivesse como colocar o escudo do Black Bull aqui na pistola. Black Bull? Black Bull. Black Bull. Black Bull. Secure the area. The bomb's protected. But the moment, guys. Black Bull.
Grandes pessoas fazendo pequenas coisas. É, leio, cara. Esse obeso do caralho. Respeita, pajé. Peso de gatossauro. Ai, ai! Ai, mano, não é possível, velho. Dronei. Ai, ele passa no time do drone. Não é possível, cara. Peraí, Gordão. Aí tem ninguém close. Tá com ele, relaxa. Vou espotar, ó. Dá pra mais. Eu e o caralho! Eu e o caralho. Como que bota aí? Eu e o caralho. Out of 10. O Xelinha tá envergando aqui, guys. Meu mouse tá falhando, velho. Você quer outro? Tomar no cu, rapaz. Que caralho, mano. Telei no dedo. Ah, se fudeu, filha da puta. Vai tomar no olho do seu cu, arrombado. Ai, do caralho. Ai, seu ruim. Seu prata, você é prata fudido. Ah, eu devo ser prata. Eu tenho câncer. Eu devo tirar. Quem tem câncer é a puta da tua mãe, aquela vadia, filha da puta. Ah, com certeza, seu ruim. Tu caralho. Nossa. Boa! Ué, pessoal, de SMG, se perder é kick. É embaixo de você, você sabe. O cara olhando pra cima! Ou embaixo, mas a chave tá em cima. Bota pra que os caras ouviram no chat. Tá quase pulando! Faz de novo, velho. Deixa tá quase pulando! Toma! Gente, tá assustando. A piroca do. Eu tô muito doido pra ver isso. Ninguém vai cantar comigo. Se ferrar, pegou minha moto. No grau. Opa, errei a moto. No grau. Grau. Passa mal no grau, né? Pega na pepeca. Grau. Grau. Só não passa mal no grau, né? Pega na pepeca. E você? Não, eu não quero falar com você. É, você é velho, você não tem direito à sociedade, seu idoso, 70 anos. Rapaziada. Ó, tá o Ardenzão ali atrás. Tá esperando. Ele tá querendo uma piroca, hein? Ó, o Ardenzão tá querendo pau. O beijo do C4. Minha mãe, sentou na cabeça, hein? Outra C4. Ó, tem dois aí, ó. O moleque. O moleque vai me dar C4 no pé.